As instituições de ensino superior brasileiras, sejam públicas ou privadas, não possuem o direito de impedir que uma mãe entre com o filho nas dependências do local. Quem defende essa tese é o advogado civil Arthur Bahia, que conversou comigo a respeito desse tema. Eu sou Augusto Araújo, da redação do Portal 6 aqui em Goiânia, e neste vídeo eu vou explicar um pouco mais sobre essa polêmica. Arthur apontou que as instituições possuem, de fato, o direito de criar regulamentos internos ou emitir instruções que orientem estudantes a não levarem filhos pequenos para a sala de aula. No entanto, elas não podem proibir a entrada das mães com as crianças nas instituições. Isso porque o Estatuto da Criança e do Adolescente aponta que as universidades devem oferecer condições para que a mãe consiga cuidar do bebê dentro da instituição. Além disso, a Constituição brasileira prevê o direito das mulheres de amamentar e prestar auxílio ao próprio filho nas instituições de ensino. Sendo assim, caso a universidade impeça uma mãe de entrar nos seus espaços com o filho, ela estará ferindo diretamente o direito constitucional da mulher e da criança. Dessa forma, Arthur concluiu que a vítima de tal discriminação poderá acionar a justiça para fazer valer o ordenamento legal. E aí, já sabia desse direito que as mães possuem? Para mais vídeos e conteúdos como este, entre em nosso canal no YouTube e nas redes sociais do Portal 6. E não se esqueça de curtir este vídeo e se inscrever em nosso canal para receber mais conteúdos como este. Até a próxima!